Galerinha do YouTube, Estrela Gameplays trazendo mais um vídeo pro canal. E aí estamos aí prosseguindo na nossa série Escola de Bugs, galera. Mas dessa vez eu trouxe aí pra vocês na versão 0.12.1 Alpha, ou seja, na versão oficial 0.12.1, galera. Bom, estamos aqui, né, galera? Olha lá, estão... Opa. Oxi, desculpa aí. Sou muito ruim nessa câmera. Ali estão todos que a gente já fez. Olha, aquele primeirinho ali é o do andar de minecart sem trilho. E esse daqui é o da escadinha, subindo a escada automática. Ali como você ultrapassar os quadros. E vamos voltar aos controles ao normal, porque ali já está o nosso bug de hoje. É mais ou menos um bug, né, galera? Desculpa que tá travando muito. Vamos voltar a câmera ao normal. Vamos voltar com o Gui. Assim, galera. Como tá no criativo, vamos dar uma voadinha aí, né, galera? Vamos pra lá. Depois eu mostro pra vocês as outras funções, galera. E desculpa aí por não estar trazendo mais isso pra vocês, né? Mas, galera, que eu estava procurando um bug bom, né, galera? Porque que adianta eu trazer bug pra vocês se for bugs ruins? E ele tá estragado depois da É o bug de como você fazer uma fogueira sem mods no Minecraft PE. Lembrando, galera, que isso aqui eu não sei se dá nas outras versões, mas na 0.12.1 Alpha, velho, é muito louco. Bom, aí a decoração vai de você, né, galera? Oxi. Não quer... Ah, eu tô com isso. Oxe, galera. Eu não quero dar pra mim voar. Aí. Bom, galera, primeiramente você vai precisar, ó, para a fogueira, você vai precisar somente de um barco e vários barcos e uma tocha. Agora essa espadinha aqui eu só coloquei aí pra poder ficar fashion aí na entrada do vídeo. A pá e a madeira você vai usar na decoração, como vocês podem estar vendo ali. Então, primeiramente você vai pegar a tocha. A decoração vai de você, tá, galera? Aí você faz a decoração aí grande, pequena, do jeito que você quiser. Mas é bem divertida mesmo essa fogueira. Você coloca uma tocha assim. Eu vou estar voando aqui. Uma tocha. Oxi, desculpa, galera. E daí você pode escolher o barquinho, né, galera? Tem vários barquinhos ali, ó. Vários barquinhos. Eu peguei esse mais escuro aí que vai ficar melhor, né? Vamos pegar este daqui pra ver como que fica, porque o mais escuro do vocês já viram. Daí, galera, vocês colocam um barco. Aí, se você clicar no barco, vai sair, veja. Então você coloca uma... Oxi. Assim, ó. Aí você com o split control, você muda aí nas opções, nas configurações aí. Ele é melhor que você já mira direitinho na tocha. Daí você... Deixa eu subir mais um pouquinho, senão vai me atrapalhar. Deixa eu até tirar isso daqui. Galera, eu tô muito ruim no 0.12, mas desculpa aí, tá? Mas é porque eu acostumada com o outro. Bom, galera, daí vocês miram aí. Oxe, tá travando, galera. Me desculpem, tá? Mas eu não poderia deixar de trazer esse bug pra vocês. Daí, ó, você vai girando e mirando pra esse negócio aí de renar aí, ó. Ficar em vários lados pra parecer lenha, né, galera? Umas lenhas aí. Ai, galera, desculpa que tá travando bastante aí, mas se você colocar pouco vai ficar feio, galera. Então tem que colocar bastante mesmo. Olha, galera, eu peço desculpa aí pra vocês que o vídeo tá travando demais. Mas eu espero tá melhorando isso, tá, galera? E eu não sei porquê, mas quando gravo fica travando muito. Tá saindo tudo. Bom, galera, se não der pra me mostrar pra vocês, eu tipo dou um corte no vídeo, faço e volto, porque quando grava trava muito. Daí vocês miram aqui, tuf, tuf, tuf. Daí vocês dão uma viradinha, tuf, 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 tuf. Ó,
Olha como é que vai ficando da hora, galera, ó. Daí vocês vão girando aí para o tanto que vocês quiserem, hein, galera. Olha lá pra vocês como que o escuro fica mais real, tipo assim, parecendo madeira mesmo. Na verdade é tudo madeira, né? Daí, galera, já tá pronta a sua fogueira. Agora eu vou fazer uma decoração meio simples aqui pra vocês verem como é que fica melhor. Fazer uma pequenininha... Me desculpe, galera, deixa eu pegar aí a minha madeira, né? Quer dizer, a minha grama pra eu poder arrumar. Não vou fazer uma coisa muito grande, não, galera. Oxe, porque tá travando muito. Daí vocês pegam a sua parte, dá só um clique na tela que fica assim, galera, veja. Oxe, tirei um barquito aí. Vamos parar de voar, galera. Assim, né? E assim, né? Assim, né? Assim, né? Meu auauzinho tá chorando. Isso, assim. Deixa eu ver. É, vai fazer assim mesmo, galera. E debaixo da fogueira também, galera. Lembrando que vocês têm que fazer, tá? Senão fica meio que feio, né? Aí, galera, vamos fazer aqui rápido. Oxi! Ah, droga. Tirei os barcos tudo, galera. Me desculpa, mas eu vou arrumar. Espera aí. Eu acho que esse foi um dos bugs mais difíceis, galera. Porque tá travando muito, velho. Não. Daí aqui eu trago mais um. Mais um. Não, neste não. Ô, cacete. Aqui. E aqui. Agora, galera. Aqui a gente deixa isso assim. Vamos ver como é que ficou. É, ficou mais ou menos. Vamos só colocar os barcos que tiramos, né, galera? Poxa, eu sempre erro. Eu usei este, né? Galera, fica bem real mesmo, velho. Aff, velho, tô travando. Sabe o que eu acho ruim? Eu vou mudar esses controles meu. Por causa que esse negócio de subir do lado esquerdo, do lado direito aqui, me atrapalha bastante, que é onde eu clico pra virar a câmera. Eu acabo subindo sem querer, galera. Ou descendo lá, tá vendo? Nossa, velho. Oh, meu Deus do céu. Viu? Agora eu acho que eu vou continuar com o 0.11 pra trazer vídeo pra vocês, galera. Eu tô apanhando aqui, vocês devem estar rindo pra caramba de mim aí, né? Aqui não tem como. Vocês viram até arredei o barco? Vamos tentar arredar ele de volta, ó. Já era me ter acabado com o vídeo, galera, mas como eu sou noob no 0.12, vai dar mais travando que eu não vou conseguir mesmo. Daí vocês pegam o barco, mas pelo menos vocês entenderam, né, galera, como é que é, assim. Tuf, tuf. Dá pra vocês fazerem uma série de acampamento, galera, muito louco mesmo. Agora, as séries que eu prometi pra vocês aí estão por vir. Agora, galera, é a série Guerra de YouTubes aí. Eu não vou acabar com a primeira temporada não, porque o povo não tá gostando muito. Mas aí a segunda temporada está chegando aí em novembro aí, né? E vai chegar com tudo em novembro, galera. Agora eu vou deixar assim, ficou uma bosta, né? Vou tentar pôr mais alguns.
Aí, agora só mais alguns. Eu deixo assim também se você quiser, galera. Você pode estar vindo aqui, ó. Cadê? Colocando uma arvorezinha assim, né? Aliás, várias árvores. Uou! Quem viu isso, deixa aí no like. Olha o que aconteceu. Meu Deus. Suba. Agora a acessibilidade parou. Já não parou. Que arvorezinha enorme, velho. Putz, grilo. Ficou meio feio. Poxa, ainda cai pra fora. Daí, galera, vocês podem pôr um banquinho aqui, ó. Mas aí vocês fazem maior aí, ó. Coloca tipo os banquinhos assim do jeito que vocês quiserem. Pode ser assim. Isso, assim. Daí vocês enfeitam. Aí vocês fazem uns tipo aí bonitinho aí, do jeito que vocês preferirem, né? Eu vou estar fazendo assim. Oxe, eu tenho que concluir isso. Eu não posso deixar pela metade. E solta só mais um, não quero atrapalhar a fogueira, aliás, não quero me queimar. Aí, galera, ficou um cocôzinho, né? Mas deu pra vocês entenderem aí, né? A árvore eu poderia ter plantado uma outra que não ficasse assim com o mesmo tipo da madeira que eu usei no chão. Então eu poderia ter usado uma madeira mais escura ou mais clara, sei lá, pra mim poder pôr pra servir de banco. Então você também pode pegar aquelas escadinhas ou slab e colocar assim na frente, galera. Mas fica bem massa mesmo, galera. Olha. Então vamos passar o review. Uh! Uh! E então, galera, vamos voltar aí com a outra câmera. Oxi, eu sou tão burro assim. Uma espadinha. E eu quero tirar isso. Tan, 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 tan. E então, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Desculpe aí, né, mas deu tempo certinho pra gravar. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Se vocês ainda não forem inscritos, não esqueça de deixar o like. Até o próximo vídeo. Hashtag Estrela partiu.